Certo, galera? Bom, aí ó, tava aqui com um Cruise Ecotec, né? Chegou fazendo um barulho no motor quando acelerava. Tirei o cárter fora, certo? E o que aconteceu aqui? Fundiu a biela do segundo cilindro. Agora eu vou desmontar o motor para saber o porquê, né? Que aconteceu esse problema aí. Falta de pressão de óleo, algum problema deu aí, certo? Então vamos lá.